Não, não limpas. Pois tipo, pois tipo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Agora foi. Agora foi. Pois tipo. Pois tipo. Agora foi. Pois tipo. Pois tipo. Agora foi. Agora foi. Ai. Ei, pois sim. Pois sim. Pois sim. Ai, como não? Ai, pois tipo. Agora foi. Agora foi. Agora foi. Rufus, chase, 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 bravo, bravo, Rufus, bravo, bravo, Rufus, Rufus, bravo, bravo, Rufus, Rufus.